Uma pergunta interessante aqui do Anderson Félix. São João de Caruaru, você pretende participar da licitação? Não. Por quê? Porque não dá para a gente abraçar o mundo, né? A gente já faz, já está na licitação de Petrolina. E se não sair de Petrolina? Se eu saísse de Petrolina algum dia, tá certo? É, não também, porque... É questão política, não? Não, eu respeito as pessoas que produzem tão bem o São João que não me cabe lá, entendeu? É, a não ser que algum dia não tenha uma pessoa que venha a desenvolver um bom trabalho e que se acharem que a gente deve ir para lá, tá certo? Sem tirar A, B ou C, entendeu? Uma coisa assim, que seja uma coisa pacífica, que a gente possa acrescentar e ajudar com o trabalho da gente. Aí sim. Mas hoje não cabe, não, porque hoje esse evento é muito bem produzido.